Ele é um 8122. Versão tungsten, que ele vai ter aí esse acabamento. Essa pintura de Cerakote, isso é extremamente resistente à ferrugem. Tá? Você pode deixar aí um bom tempo sem limpar esse cano aqui, que ele não vai oxidar de jeito nenhum. É absurda a resistência que dá o Cerakote quando é aplicado no acabamento da arma. Tá? Chega a assustar a resistência à ferrugem. Eu tenho uma arma que eu estou há 2 anos lá guardada sem limpar. Tá? As outras eu tenho que limpar porque oxida, mas a que é pintada em Cerakote, cara, tá lá. E não é necessário limpar, porque não oxida de jeito nenhum. Muito top. Tá aí. Arma de calibre permitido. Qualquer atirador nível 1 pode estar adquirindo.